Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Marcos trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, um parkour diferente. Vamos fazer um parkour à noite na ponte de disco voador. Dessa vez com exército de Homem-Aranha novo. Todos eles com moto de polícia, galera. É isso aí. Fomos chamados para tentar chegar até o final, passar pelo exército aqui de disco voadores. Vamos ver se a gente consegue chegar até o final. Depois da ponte de disco voador, a gente vai passar dentro da água até o finalzinho. Então coloca aí no comentário se a gente vai conseguir finalizar. Temos aqui várias chances para tentar chegar no final. Vamos começar o desafio e vamos lá.
É, galera, de todos os personagens, somente um conseguiu finalizar. O resto ficou pelo caminho. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!